desenvolvi fazendo uma atividade. Ok. Você vai fazer a moeba rosa. A moeba rosa. E Nós temos bicarbonato de sódio sódio. e água puricada. Vamos começar? Colete animestício. Então vamos começar? Qual é o nome disso aí? Esse aqui? Tomate de sódio. É o quê? Tomate de sódio. Quase que é certo. E esse outro? Esse aqui é o quê? Água puricada. Isso. E colete animestício. É o quê Então esse daí? vamos começar? A primeira gente vai dar uma colher de Bicarbonato de sódio. e a gente vai fazer agora, tá, Isso, gente? sou teu ajudante. Então vai ser papai. Agora pega. Eita, que tosse. Agora o quê? Agora é a água buricada. Tá. Vou colocar bastante. Posso mexer? Pode. Mexer, ó. Eu quero mexer aqui no meio. Tem que mexer até sumir essa... A bolinha. Isso, até sumir a bolinha. Deixa eu ver, filho. Sumir a bolinha. Deixa aqui, vou continuar mexendo. Agora você vai despejar a cola no recipiente, tá bom? Vai colocar agora? Pode sim. Quero colocar sozinha. Tudo bem, pode ficar à vontade. Agora. Opa, olha. Pode. Tá bom? Vou colocar muita cola. Já é o suficiente, né? Fazer o caminhado de outra coisa. Agora a gente vai. Colete alimentícia. Posso colocar? Pode sim. Eita. Vou pegar outra colher pra você. Pode colocar? Pode? E qual é o corante? Rosa. Pode colocar. Pode colocar? Pode. Quantas gotinhas, papai? Suficiente pra ficar todo rosa. Acho que tá bom. Acho que tá bom. Tá bom? Vai misturar. Que show! Olha! É rosinha. Uau! Tá tudo bem rosinha. Mamãe, acho que ele botar um pouquinho de corante. Mistura aí. Aqui, ó. Um cantinho. Tem que misturar, pô. Acho que acabou. Mistura aí. É com bem rosinha, né, pessoal? Mistura mais. Procurando bem, todo mundo tem pereba, marca de bexiga ou vacina. E tem piriri, tem lombriga, tem ameba, só a bailarina que não tem. E não tem coceira, berruga, nem frieira, nem falta de maneira ela não tem. Futucando bem, todo mundo tem pior. Até Ou tem cheiro de criolina. Todo mundo tem um irmão meio zarolho, só a bailarina que não tem. Nem unha encardida, nem dente com comida, nem casca de ferida ela não tem. Não livra ninguém. Qual a cor? Todo mundo tem nela. Quando acorda às 6 da matina.
teve escarlatina, ou tem febre amarela, só a bailarina que não tem. Medo de subir, gente, medo de cair, gente, medo de vertigem, quem não tem. Confessando bem, todo mundo faz pecado, logo assim que a missa termina. Todo mundo tem um primeiro namorado, só a bailarina que não tem. Sujo atrás da orelha, bigode de groselha, calcinha um pouco velha, ela não tem. O padre também pode até ficar vermelho, se o vento levanta a batina. Reparando bem, todo mundo tem pentelho, só a bailarina que não tem. Segura. Sala sem mobília, goteira na vasilha, problema na família, quem não tem. Procurando bem. Tirar? Todo mundo tem. Bem sozinha. Procurando Vou bem. botar mais um pouquinho de corante. Ficou linda essa cor. Agora pode pegar. Bem quantidade. Ela pode mexer. Olha, pessoal, que falando que a minha moeda. Dá o seu like se quiser fazer outro vídeo, fazer essa moeda, né, mamãe? E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.